Senhores, a gente vai precisar fazer a maior parte do nosso cover na parte inferior, certo? É, então, não fujam da nossa condição de vitória de early. A gente não. Tá aí, certo? Então, né? O maestro falando bastante da dificuldade no começo do jogo, principalmente na rota inferior que pode ter NTZ. Vamos escutar o uppercut agora. Starts with Talaya. Okay, tá aí, então, Scrapdo falando bastante primeiro. E o foco é o Lechase. Tanto que ele terminou falando, nossa condição de vitória começa com a Thalia. A gente precisa para ficar ali nessa sétima vaga no momento. Enquanto isso, a Pikachu vai invadindo, foram vistos, vão ser contestados pelo Micão e pela NTZ. O Envy desceu, tá descendo o Tai também, vai ter um 5x5. É o Aran no vermelho, Tobo. Perfeito, meu caro amigo. Vale então, luta level 1. Consegue um ótimo enraizamento já alternativo. Mas a luta é comprada pela Pikachu, a perseguição é intensa. First Blood nas mãos do Envy. Ainda tem a Karma com o Mantra junto com o Q. O alternativo gasta o flash defensivo. O vermelho fica nas mãos do Shine. E no fim das contas, a invasão foi boa para o NTZ. Sim, a Uppercut era 4, o Fitz estava lá na rota superior. Thalia também tá trocando. Thalia trocando agora e garante a eliminação, Shine. Qual a ordem das poções? Uh-huh. Mas os dois ficarão nas últimas duas colocações. Se a CNB ganhar, ainda tem chance de ultrapassar a Redemption na última rodada. E agora a gente vê confronto na rota superior. Lechase chega, o Shine estava esperando. O Tai ainda tenta pelo menos sobreviver. Mas a Thalia vai caindo e o Tai ainda garante a eliminação. Eu acho que deixou ali pro Tai. Muito o Shine e realmente Lechase acabou sendo pego lá na rota inferior. Aí o Mick vai ali, né, ainda entrar na Sivir e olha o alternativo, perdendo muita vida. Ainda tenta o reposicionamento, ficou com menos de 100 de vida. Lembrando que a NTZ tem visão, né? Porque foi iniciar o dragão, porque tem essa sentinela aí nos Krugs. Quando ele viu o Lechase chegando nos Krugs, ele já iniciou o dragão. Não tem como o Lechase descer, o Lechase ser levado. E até interessante, né? O Lechase, ele cancela os Krugs justamente tentando buscar o posicionamento pra esse dive, né? Porque ele tá ali naquela questão, precisa farmar. Ele ficar buscando esses dives assim no momento, ele vai continuar atrás. É como comentei, ele abriu mão dos Krugs pra buscar. E olha só a jogada na rota inferior, o Mikão ainda tenta seguir, posicionar esse Incendiar Ticano em cima dele. Tá chegando o Shine pela backline, vai garantir a primeira eliminação. O Alternative vai cair na sequência, 5-0 e NTZ. E agora deu certo na rota inferior, enquanto o Lechase ainda tá buscando eliminar o Tai vai escapar com vida lá no meio, Envy. Exatamente, vai tentar a eliminação, o Incendiar já tá ticando, não tem pra onde correr o N por enquanto, ele ganha o escudo, ainda se posiciona. Posiciona com o flash e vai garantir sua sobrevivência. O Envy também tinha o flash. Mid laners, uma boa vantagem também pro Envy, por volta de 600. Entes atiradores, 800. O suporte também, 600 de ouro nas mãos do Red Bert Ultimate agora. Vai tentar aprisionamento já em raiz alternativa. Ainda tenta eliminação que fica nas mãos do Red Bert. Eu até ia falar que tava morto. Vai cair a torre. Vai, 9 minutos, vai cair a primeira torre. 9 minutos e meio vai cair a primeira torre do jogo. E eles vão inverter e vão fazer a mesma pressão na barricada da rota superior com o Arauto, que pode ser de ouro aos 9 para 10 minutos. Aí, NTZ. Foi pra cima, Cataclisma não tem flash, os jogadores da percante. Ainda se aproxima também o Micão, vai garantindo mais duas eliminações. Pou, kill nas mãos do Shine. Que trabalho do Shine. Eles fingiram um recal, entraram na moita. Torre da rota superior agora sendo danificada. Alternativa vai poder levar essa barricada solo. Então, NTZ vai pro meio, hein? Arauto no meio. Exato, e Arauto no meio. Ainda tem dragão. Nossa, N. Ele viu o Shine por conta da sentinela. O Arauto vai dar a cabeçada agora. Desceu o Mikão e o Redbert. A equipe da NTZ busca então a sua segunda torre na partida. Eles fazem, de certa forma, uma troca, né? Perdem um pouco do topo, mas claro, vão liberar a rota do meio. E outra, eles forçam que a NTZ. O Uppercut desista do topo. Perderam duas barricadas só no topo e não a torre inteira, como já parecia que ia acontecer. Hein? Pega, mas recua. É, e a NTZ realmente se concentrou aqui. 5 jogadores então forçando essa torre da rota do meio, já deixando ali praticamente destruída quando cair a barricada. Essa partida da vantagem que eles construíram é até interessante aí realmente combar esses dois montanhas. Pega logo e destrói o resto dos objetivos. Então já está fazendo o Shine. 9 barricadas para a NTZ, somente 3 ali para o time da Uppercut. O Damage não consegue ficar na rota do meio. Ele toma a lentidão da Yumi, vem o boomerang de muito distância. Então não dá pra eles escaparem. Caiu agora. Se vir já se encaminhando pro segundo grande item, cai a torre do meio agora. Lembrando que as partidas apenas no sábado. E aí, claro, semifinais definidas, o série de promoção também e o rebaixado direto também. Enquanto isso, vamos dar uma olhada na alternativa que tenta se reposicionar. Ele sofre agora o ultimate e acaba sendo eliminado pelo Tai. Como você escapa desse copa? Foi encontrado o damage também, ainda assim o Shine tentou a iniciação, ele tenta se reposicionar. Mas vai perder a torre. Exato, é o foco da NTZ, a torre, o objetivo muito mais. Zinho também destruindo torre, como eu falei, não tem ninguém que pare no momento desse split push, a Karma só segura, só tem que rolar. Buscando essas torres,
Próximo dragão vai nascer agora, ele conseguiu roubar o vermelho também, vai ser visto pelo Tai. Ainda assim pode tentar comprar essa briga, o Tai vai perdendo muito HP, ainda tenta garantir a eliminação, Fitz, neutralizado o Tai. Enquanto isso, chega o Shine, chega o Gadbert, chega o Micão, todo mundo atrás do Fitz. Ele vai tentar ganhar um pouco de tempo, ainda assim é um 3 versus 1, tentando pelo menos virar em cima da Sivir, vai tentar garantir essa eliminação. O Micão gasta o flash pra sobreviver, mas o Shine garante o abate. O Fitz mostra o poder desse split do seu Yorick, ele ganha muito tempo, porque além de tirar o feitiço, dá espaço para o Uppercut destruir a Tier 1 da roda do meio. É o Fitz segurando o jogo para o Uppercut. Letícia agora pegou no meio do caminho, ainda assim tenta a eliminação. O Shine agora finalmente garante o abate e tá utilizando o cronômetro, tenta resetar a luta. Teme de gasto flash defensivo, tenta sair o mais rápido possível. O Envy vai tentar a perseguição, as correntes pegaram, mas não garantiram aprisionamento e, portanto, o Damage vai sobreviver. Só que o Lechase e o Fitz estão mortos, eles vão pro Barão, são 5 jogadores vivos e tem 2 dragões na montanha pra ajudar, Toboco. Olha a velocidade que cai o Barão, é impressionante. Ainda assim, o Alternative tá por aqui, pelo lado, pelo flanco. O Fitz já tem o teleporte, já ativou, tem o N com o ultimate. Ele ainda pode tentar uma play milagrosa, o Shinin já garante o Barão. Ainda pode comprar a briga o time da Uppercut, pelo menos tirar alguns buffs. Garante a eliminação finalmente no Alternative. Já são 3 abaixo nas mãos da INTZ. Só o Fitz sobrevivendo, só o Lechase vivo na base. São 4 abates e NTC! Melhor que isso! Pra explodir os jogadores do time da Uppercut. Ninguém lá tem resistência mágica também? Ninguém tem nada. E agora, foco na torre do meio. Já tá tentando liberar esse inibidor. O Tai fica na rota inferior. Ainda tem uma T2 na rota inferior, então demandaria uma parte superior. Finalmente tenta eliminação. Foi pego ali o Lechase. Ele quase foi eliminado. O Envy vem buscando eliminação alternativa. A corrente ia estourar. Teve eletrocutar também na sequência. Flash defensivo do Envy. A torre do meio vai caindo. A torre da rota inferior também caiu. Pelo menos a T2. O inibidor do meio já tá exposto. A INTZ vai se concentrando. Entrando na base da Uppercut. Acuando cada vez mais os jogadores. Super Minions na rota do meio. Super Minions podendo ser o foco na roda inferior, faltam Minions agora sim, chegou outra onda de Minions aí, então o inibidor vai cair, também Super Minions na roda inferior e NTZ vai resetar. A NTZ vai pra base. Um placar avassalador, um level 1 que definiu o rumo da partida. Praticamente foi isso. Quando, mesmo assim, sabe, tá muito atrás em tudo, e a Uppercut vai ter que tentar alguma coisa, aquele engage... Exato, talvez... Se não engage, pelo menos a defesa, né? Mas a situação tá complicadíssima. O Envy chegou pelo lado, tentou eliminação no Lechase, tem Incendiar ficando em cima dele, mais inibidor exposto, Super Minion chegando na rota do meio. A torre do Azir ganha alguns segundos, mas será que é o suficiente? Será que vai dar tempo de proteger a base? Não dá muito tempo. Cai o inibidor da rota superior agora também, então teremos Super Minion nas 3 rotas a favor do time da NTZ. E quem sabe o engage, quem sabe até o fim do jogo. Exato, tinha 26 minutos de partida, vai sincronizando o Super Minion do Fitz agora, que é realmente quem tá mais poderoso nessa equipe. Foi, pegou, mas ainda assim se reposicionou no flash, desce aqui. Pode sair da base, vai cair o Barão, aí dá mais um recal, compra o que tem que comprar, e aí volta pras rotas pra aí sim ganhar o jogo. O Uppercut, quem sabe, tentar forçar uma luta nesse inibidor do bot. Olha o teleporte atrás. Exato, e pode ser o momento deles. É o Fizz que tá chegando. Aliás, o Alternative, perdão, ele tem ultimate, ele tem flash. Ele pode ser realmente ali um milagre a favor da Uppercut. Mas boa fuga da INTZ utilizando o ultimate da Sivir. Nesse meio tempo, o Envy trouxe a onda de Minions na rota inferior e garantiu mais o inibidor da rota inferior. Garantiu de novo, né? O inibidor da rota inferior. Foco nas ações do Nexus que estão ali com 50% da vida. Opa, boa, Anchor Damage. Exatamente, vai tentar iniciação agora. Alternative pega fora os jogadores. O Micão ainda tenta sobreviver. A redenção vai descendo. Será que ele vai conseguir sair? Neutralizado pelo Damage, mas garante eliminação na alternativa. Agora o Envy. A luta prossegue. A INTZ não quer parar. Aproveita da vontade. Aproveita dos Minions bufados. Chega mais uma onda de Minions na parte superior. A primeira torre do Nexus já foi destruída. O Envy ainda vai se reposicionando. Utiliza ultimamente agora, mas cai na sequência para o Envy. A INTZ não para, não para, não. O Damage ainda garante mais uma eliminação. Na verdade, cai na sequência, enquanto isso o Nexus exposto e a INTZ mantém o sonho vivo da classificação. A INTZ estou...